vai rápido. A impressão minha tem a perna maior que a da boca. Cadê o pote? Dá um segundo, eu limpo a perna, olha só a perna. Tem uma dobra ali que não explica. A perna dela. Meu Deus. O problema é ela pisar no tecido dela e cair. Se quiser um tecido, não consegue. Ó. Ela pisou aqui no tecido.